E aí, galera, eu sou a Gisele, sou a linda empreendedora aqui da cidade de Americana. Meu grupo se chama Esmeralda e eu vim aqui mostrar para vocês esse produto aqui espetacular, que é o nosso amigo Speed Chef. O Speed Chef, ele é uma batedeira potente manual, ou seja, você não depende da força para fazer aquele seu bolo fofinho, hein? Então, gente, como que funciona, né? Ele vem o copo, vem essa base aqui plástica, né? Por quê? Não derrapar na sua pia, onde você estiver utilizando ele. O copo vem com a medida, esse copo tem 1,2 litros, tá? Então tem toda a medida certinha aqui no copo, tá? Policarbonato, esse material também, né? Material de janelinha de avião, como eu costumo falar. E aí vem a tampa, que é o que faz o processo que vai bater. Batedeira normal tem quantas espátulas? Duas. Speed Chef tem quantas? Seis. Por isso, né, ele é rápido, ele é versátil, né? Então olha aqui que legal. Ó. Tá, então são seis espátulas que tem. Aqui, se você vai bater uma maionese, não sei se você consegue enxergar, mas aqui dentro tem um furinho. Esse furinho aqui é para, tipo, despejar um óleo, despejar qualquer coisa do que você estiver preparando, tá? Então você coloca por aqui e vai entrar bonitinho, tá? Gi do céu, que bacana. Mas e aí? Coloca como? Por exemplo, você vai colocar aqui a sua clariné, você vai colocar aqui o seu chantilly, você vai apoiar em qualquer lugar e tá vendo que aqui tem a pega? Então você vai travar a mão aqui, ó, e vai virar, tá? E é coisa assim de segundos, gente, para se transformar o café solúvel mesmo com a água, açúcar, você faz o seu café cremoso em coisa de 20 segundos, eu acho, gente, é muito rápido. Tem café cremoso, tem a clarineve, tem o chantilly, tudo, ó, num piscar de óleo, fica pronto. É muito rápido mesmo, tá? E aí, pra você lavar, o que que você vai fazer? Ó, você vai só segurar, apoiar aqui, ó, e gira no sentido anti-horário, pra usar ele no horário e no pra desmontá-lo anti-horário. Então, vai soltar aqui a manivela, tá? E aí, vai soltar também essa outra parte. Se você quiser desencaixar essas travinhas, né, das pazinhas também, aqui é só apertar, tá? Eu não vou fazer isso, mas aqui só apertar firme que você consegue puxá-la. E aqui as manivelas, olha que legal esse sistema, tá? Mas não tem necessidade não. Eu tenho mais há mais de anos o há mais de ano meu, tá? Esses tempinhos que a gente tirou para lavar, mas não tinha nada de sujeira, para falar a verdade, viu? Então não fiquem fazendo isso aí, porque é meio que serviço à toa. O que eu falo sempre, acabou de bater, principalmente café cremoso, gente. Como é café, né? Café mancha, né? Vocês sabem disso. Se vocês colocam café em qualquer lugar, vai manchar. Então, tentem lavar por conta disso aqui, ó. A gente tem essa parte branca aqui. Eu esqueci de lavar o meu há um tempo atrás. E aqui ele ficou um pouco mais escuro. Tô tentando tirar, mas ainda não saiu totalmente, tá? Então, essa daqui é a peça que se chama Speed Chef. Está disponível na vitrine para venda. E se você quiser comprar, é só entrar em contato comigo. Eu tenho a para venda, pronto entrega, né? Então qualquer coisa é só dar um oizinho para mim.